TV, vem cá! Hilari, Lari, Lari, ê! Hilari, Lari, ê! Hilari, Lari, Lari, ê! Valendo o DVD do maluquinho, ei! Agora são as meninas! Agora são os meninos! Agora vale todo mundo! Meninas, assim comigo, ó! Prepara! Oi! Na palma da mão, todo mundo! Girou! Vem pra cá, criançada, pra gente fazer bonito! Quem quiser brincar com a gente, pode vir! Hilari, Lari, Lari, ê! Hilari, Lari, ê! Hilari, Lari, Lari, ê! Agora, prepara pra pular! Pulando que nem pipoca! Pulando que nem pipoca! Agora pula de uma perna só. Turma do vai cair, hein? Agora sim, ó. Vai dançando. Prepara pra girar. Chega todo mundo aqui. Lari, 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 ê. E lari, lari, ê. E lari, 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 ê. Turma do maluquinho que vai dando. E lari, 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 ê. E lari, lari, ê. E lari, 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 ê. Turma do maluquinho. Agora. Pulando que nem pipoca. Que susto, menino! Zumbara! Turma do maluquinho! Valeu, valeu! Faz barulho aí embaixo! Obrigado, gente! Valeu, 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 valeu! E agora? Vamos fazer festa! Tem mais? Quem tá feliz? Quem tá brincando? Muito bem, muito bem. Olha, de imediato, Palhaço Maluquinho, tá certo? No Facebook também, digita lá, ó, com K, Palhaço Maluquinho, o telefone para contato, 8879-0038. Não é isso? Valeu, gente! Obrigado! Valeu, Maluquinho! Jota Ferreira é show. Oferecimento. Filipeso Balanças e Máquinas. Telefone 3222-7544. A famosa e a moda famosa. Jeans e confecções para todas as idades e portes físicos. Sempre atualizada com a moda. Laboratório Maurílio de Almeida. Parque Solon de Lucena 81. Meio século de bons serviços prestados à população. Cristal Iluminação. Iluminando com qualidade. Rua Maciel Pinheiro 123. Souza Variedades, o Amaro Coutinho, número 44, Varadouro. Telefone 3021-4790. Cremazinho, o sorvete de iogurte, muito mais gostosinho. Quero, quero cremazinho. Shopping das Bicicletas, na Rua Barão do Triunfo, em frente à Capitania dos Portos, Varadouro, centro da capital. Academia Geração Saúde, localizada próxima ao IFPB, vizinho ao Gordo do Carburador. Atual Móveis, esperando por você.